quiseres. Olá pessoal, estamos aqui no St. James Park a almoçar, ou melhor, ainda não almoçámos. Temos aqui o nosso almoço, aqui o almoço de João, o almoço do Afonso, não sei onde é que está. E pronto, João foi a um cruzeiro. Não sei bem como é que se diz. O Afonso foi a uma. Exato. E eu e a ficámos a passear e a tirar fotos. Depois disto vamos à Madame Tussauds e eles vão ao London Eye também. E pronto, that's all. Vamos comer os nossos vegetais. Só avisar que viemos tipo um matching via hold on. Faz um. Grava bem assim de cima agora. Então começamos pelos ténis pretos, as calças pretas. Mas temos as camisolas muito semelhantes e os casacos exatamente iguais. E depois as caras de parvos também combinam. Xarabe. Eu estou bocado nesta parte. Essa é a minha parte, é que mais combina. Faz que se que se para a câmara. Ah, pô. Estou-te a fazer zoom no nariz. Ai! E para contextualizar, eu de manhã não gravei muita coisa porque já saímos super tarde. Éramos para ter saído do hostel às 10, para estar cá em baixo às 11 e saímos do hostel já passava das 10h40. E por isso não, acabei por não gravar muita coisa. Mas fui direto fazer o River Cruise, como vocês viram, e agora combinámos almoçar aqui no St. James Park e estamos a caminho agora do Buckingham Palace e depois vamos finalmente ao Madame Tussauds e para finalizar o dia à partida vamos estar na London Eye. Por isso, see you soon. Depois de uma longa manhã de passeio e cansaço, chegamos finalmente a casa, como podem ver. Da nossa casa, não é verdade? Já vos demos o update mais logo e adeus. Like two fires, movement so graceful. Wildcat in the jungle with dangerous claws. Movement she anticipates, a sight is set on her prey. Like stars in the darkest night, crystallized, fascinate. If you wanna stay alive, if you don't wanna be her prey, don't stand in her way. Run, run, run away. Crystallize, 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 watching her prey. Crystallize, crystallize. Desta vez vim apenas eu, Afonso e a Inês, ou seja, não está aqui a Bia, não está aqui a Carolina, não está o Diogo, mas vais fazer um bom trabalho e vais mostrar-vos tudo. See you soon. Vem o que é que acontece quando não subscreve a Canelas TV? Ficam com uma cara assim. Coisa feia. Por isso toda a gente a subscrever o canal e deixar aquele like. Vamos tirar uma foto com o David Beckham. Acho que ele pediu muito. Bom bigode. Are you a mother, darling? Yeah. Are you ready to walk?
passou por aqui algum zombie do The Walking Dead. Agora que está aqui em silêncio, finalmente posso explicar. Eu literalmente estou aqui sozinho. Eu estava com a Inês e com o Afonso, mas eles já me abandonaram. Por isso, não é propriamente fácil estar aqui no lado onde eu sou sozinho. Porque tenho sempre de pessoas para tirar fotos que ficam sempre horríveis. Porque as pessoas não sabem tirar fotos e estou a ficar revoltado. Já estamos outra vez no 24, que é o nosso autocarro que vai ter o hostel. Não, estamos aí na direção errada, acho que é o Cambridge Circus. O problema, Leicester Square, já agora ali do lado fora, bem giro. Mas bem, o problema é que nós estamos no autocarro certo, mas na direção errada, muito possivelmente. Não há 100% de certezas, mas o mais provável é estarmos aí na direção oposta. Opa. É que é o 24 para Pimlico, acho que é assim que se diz. E nós apanhámos o 24. O problema é que não sabemos se ele vai na direção de Pimlico, que é para um lado, ou se vai na direção oposta. E acho que está aí na direção oposta. Por isso, se for na direção oposta, é esperar mais 15 minutos na rua. E rest in peace, 9% de bateria, por isso acho que vou ficar por aqui. Quando chegar ao hostel, dou novidades e não sei se vai acontecer mais alguma coisa hoje. Se não acontecer, não aconteceu. E bem, já conseguimos perceber onde é que estávamos. De facto, estávamos aí na direção errada, mas agora já sabemos a direção certa. E temos que apanhar aqui, exatamente em frente à loja do Harry Potter. E por isso, já sabemos onde é que temos de apanhar, já sabemos o autocarro certo e estamos quase, finalmente, a caminho de casa, uns 50 minutos depois. Sorry. What? What the fuck? Como é que tu apareceste? O Afonso pediu um morrito.
Vai jantar com o Mojito a acompanhar. Se eu ficar bêbado, o João leva. Eu vou para casa. O seu vlogger. Delaney. Girl, we getting faded over. We made it over. We keep this.